Bom, quero em primeiro lugar agradecer ao convite do Tribunal Regional do Trabalho da Sétima Região, tanto o desembargador presidente Duval, como o Paulo, que dirige a Escola Judicial, os colegas do Tribunal Superior do Trabalho. Agradecer a acolhida sempre fraterna do povo do Ceará e dos colegas da comunidade jurídica. Estou aqui hoje para falar sobre os desafios que o Supremo enfrenta em relação à regulação do trabalho. Nós temos tido muitas modificações em relação a essa temática nos últimos anos, sobretudo em face das inovações tecnológicas. Nós temos um julgamento agendado agora para o mês de novembro sobre o Marco Civil da Internet, que tem incidência sobre esse debate, mais sob a ótica da liberdade de informação, mas também sinaliza uma perspectiva, um paradigma de como se dá ou se dará a regulação da internet e, por conseguinte, da inteligência artificial no Brasil. E temos também outras ações. Falarei sobre uma ação direta de inconstitucionalidade por omissão, cujo relator é o ministro-presidente, Luiz Roberto Barroso, que trata sobre automação no mercado de trabalho. Então, essa será a abordagem principal, lembrando sempre que a Constituição deixa muito claro que não existe democracia sem trabalho digno, sem trabalho decente. Essa é uma conquista civilizacional de todos os povos, é uma conquista brasileira também, desde a CLT, passando pela Constituição de 88, e por isso é preciso que haja uma conjugação de esforços da sociedade e também dos poderes públicos, de um modo geral, aí abrangendo os poderes políticos, mas também a função judiciária, o sistema de justiça, para garantir que haja essa noção de que o trabalho decente é fundamental para que nós tenhamos uma sociedade em paz, porque só há justiça, só há paz quando há justiça. E essa justiça deve se dar também no mundo do trabalho. Estou à disposição, se houver alguma pergunta. Ministro, é fundamental essa troca de experiências de diferentes representantes do mundo todo, para debater sobre esses problemas complexos aqui apresentados, e se tem um peso ainda maior acontecer aqui no Nordeste, em Fortaleza, quarta maior economia do país. O Ceará é um estado que traz muitos exemplos virtuosos, vitoriosos, positivos para o Brasil em vários planos. Temos uma economia, sei bem, no Nordeste, de modo geral, aqui em particular no Ceará, com a conjugação de investimentos públicos e privados, e isso se dá, evidentemente, mediante o recrutamento, a contratação de milhares de trabalhadores. Por isso, sem dúvida, é muito oportuno que isso se dê aqui, lembrando sempre que há essa dimensão nacional e também transnacional. Nós temos, em face da globalização, supranacionalização, como queiram chamar, ou internacionalização, desafios que, na verdade, transcendem as fronteiras nacionais. E, por isso mesmo, esse tema da tecnologia, em particular, que tem essa dimensão que ultrapassa qualquer fronteira geográfica existente, é algo central e, por isso, eu saúdo a Justiça do Trabalho da Sétima Região pela iniciativa. Ministro, tem havido nas últimas semanas uma discussão muito grande no STF sobre terceirização e periodização do trabalho, né? O senhor, inclusive, citando já que o Brasil está prestes a se tornar uma nação muito periodizada. O senhor tem defendido que exista uma reavaliação da lei, uma discussão maior da lei sobre a periodização, né? No Supremo, hoje em dia, existe um caminho para que esse tema seja tratado? Os outros ministros também parecem estar querendo tratar sobre esse tema, como o senhor está? Nós tivemos nessa semana um importante julgamento, eu vou trazer também na palestra, em que na primeira turma, da qual eu faço parte, por 5-0, houve reconhecimento de uma relação de emprego envolvendo uma grande rede varejista que havia transferido uma parte da execução da sua linha de produção para uma empresa. E houve o reconhecimento pela fiscalização do trabalho que ocorreu uma fraude. Essa empresa impugnou na justiça os autos de infração lavrados pelo Ministério do Trabalho e a demanda chegou até o Supremo, oriundo do Estado de São Paulo, e o Supremo reconheceu a fraude trabalhista e reconheceu, portanto, a existência da relação de emprego. Isso sugere que há ainda um debate em aberto, porque, de fato, ele é muito complexo. Nós temos o problema das plataformas tecnológicas,
que está sendo tratado no âmbito de uma ação cujo relator é o ministro Luiz Edson Fachin. Ele fará uma audiência pública agora, ainda esse ano, no mês de dezembro. Nós temos o problema das terceirizações, quarteirizações, PJizações, e nós temos o problema de como a relação de emprego, regulada no artigo 7º da Constituição, é, de fato, a regra geral, do ponto de vista da dogmática jurídica. Então, nós estamos exatamente em torno desse dinamismo no mercado de trabalho, o dinamismo fático, que deve exigir, claro, modulações jurisprudenciais, mas não ao ponto, na minha perspectiva, de negar a essência daquilo que a Constituição definiu no artigo 170, que é a conjugação do princípio da livre iniciativa, portanto, dos investimentos privados, não há dúvida, com o trabalho digno. Não há hierarquia entre uma coisa e outra, basta consultar o citado artigo 170 da Constituição. Então, eu tenho sustentado esse debate, inclusive sob a ótica da responsabilidade fiscal. Nós sabemos que um dos impasses do nosso tempo é a previdência, porque a curva demográfica hoje no Brasil faz com que haja menos trabalhadores jovens e, graças a Deus, mais idosos. Ora, se ao lado dessa mudança do perfil demográfico no Brasil nós tivermos a redução das contribuições previdenciárias em face das mudanças no mundo do trabalho, como isso se sustenta financeiramente? Não há equilíbrio atuarial possível, a não ser pela via da tributação. Então, eu tenho abordado também sobre essa ótica. Eu acho que uma precarização, uma informalização, a chamada PJização, o nome que queiram dar, de modo desregrado, uma espécie de vale-tudo, é uma bomba fiscal. É a maior bomba fiscal que existe hoje no Brasil. E, por isso mesmo, nós precisamos ter um olhar muito atento e creio que o Supremo está de olhos e ouvidos abertos para poder dar conta desse tema tão desafiador. Bom dia. Ainda no, dentro dessa linha de mudança no cenário do mercado de trabalho, a gente vê também a tendência, além da periodização, do crescimento do empreendedorismo, principalmente dentro das comunidades. Né? Tem muita gente empreendendo, tem muita gente criando, até como forma de subsistência mesmo. Há como se aproveitar essa mão de obra, que é produtiva, né, do ponto de vista que as pessoas criam, que geram renda até dentro da própria comunidade, para aproveitar esse potencial de uma forma que cresça regulado, né, que cresça também, não só dentro daquela Quando você vê a economia italiana no pós-guerra, que se afirma chamada economia criativa, você vai encontrar um modelo muito virtuoso, sobretudo no Nordeste da Itália, em que pequenas empresas se agregaram e se tornaram grandes marcas. Essas grandes grifes de moda italiana que nós conhecemos nasceram de pequenos negócios que ganharam escala. Então, nós temos que compreender que o empreendedorismo é uma coisa positiva, liberta criatividade, imaginação, agora, evidentemente, como tudo na vida, nos termos da lei. Houve uma iniciativa positiva, alguns anos atrás, que foi a criação do Instituto do MEI, do microempreendedor individual, que é essa tentativa de construir o meio termo, onde mora a virtude. Ou seja, de um lado você tem o microempreendedorismo, o indivíduo empreendendo, e, portanto, crescendo, desenvolvendo a sua comunidade. Por outro lado, você tem regras protetivas. E isso tem que se dar porque nós não podemos regredir a 300 ou 400 anos atrás, em que havia trabalho infantil, trabalho de gestante, jornadas de trabalho infinitas, não havia férias, não havia 13º, e direitos básicos, como, por exemplo, licença maternidade. Se você não tem regras, como é que esses milhões e milhões de empreendedores ou de trabalhadores, como você queira chamar, vão conseguir usufruir de um patamar mínimo de direitos? Então, é isso que nós temos debatido no Supremo. Como compreender as novas formas de trabalho, de modo que isso não signifique a destruição de conquistas civilizacionais em favor dos mais frágeis, em favor dos mais pobres. Porque o direito, se não servir para proteger os mais frágeis, não serve para nada. Porque os mais fortes, aqueles que têm poder econômico, que têm poder político, eles realizam seus direitos por si só, pelos seus poderes materiais, pelos seus poderes fáticos. Não precisam de regulação jurídica. E o direito é uma conquista aí milenar, exatamente para garantir que esses laços interpessoais não se dê segundo a lei do mais forte, que afinal é o que nos distingue dos nossos outros integrantes
dos seres vivos, do conjunto de seres vivos. Nós somos produtores de cultura, nós não somos movidos pela lei da selva, nós somos movidos pela imaginação, pela criação, por sentimentos positivos, e isso deve se espelhar no direito. Então, é realmente, ao lado das mudanças climáticas, eu diria que é o debate mais profundo da nossa geração. Esse seria o ideal, que houvesse uma elaboração legislativa que desse conta dessa nova forma de trabalho, a plataformização, que aparentemente veio para ficar. Nós não podemos imaginar que todas as pessoas, numa sociedade de massas, complexa, contemporânea como a brasileira, vão se enquadrar nos paradigmas da CLT. Mesmo que nós desejemos isso, é inviável do ponto de vista prático. Agora, volto ao ponto. É preciso compreender o voo de Ícaro, nem perto do sol, nem perto do mar, o meio termo. Então, nós precisamos abranger essas novas formas de trabalho humano, com uso intensivo de tecnologia, num marco jurídico que garanta direitos mínimos. Isso deve se dar no diálogo com as categorias econômicas e profissionais, preferencialmente pela via da regulação legal, pelo Congresso, outros países já o fizeram. Mas é claro que o Supremo não pode se recusar a decidir os processos que lá estão. E há um específico sobre esse tema, e a minha inclinação é essa ideia, de fazer com que, mesmo não se enquadrando rigorosamente nos marcos do artigo 7º da Constituição, nós tenhamos a enunciação de direitos básicos. Por exemplo, os direitos previdenciários. Se for uma mulher uberizada, ela não vai ter licença maternidade? Claro que ela tem que ter, porque é um princípio constitucional escrito no artigo 227 da Constituição, que todos têm que proteger a maternidade e a infância. Então, é um direito, a meu ver, quase que natural, eu diria, um direito pré-existente, inclusive à Constituição e às leis. Então, esse núcleo indisponível, esse núcleo essencial, que, a meu ver, se não houver legislação, o Supremo será chamado a mais ou menos arbitrar isso. Virão aquelas acusações de ativismo, o Supremo está se apropriando da função dos outros poderes, ou essa vulgarização da liberdade, não, o Supremo está interferindo na liberdade. E é um debate muito curioso, porque é pronunciado por pessoas que se autodenominam liberais e que são contra o liberalismo político. Porque o liberalismo político, iluminista, de 300, 400 anos atrás, construiu o conceito de Estado de Direito. Ora, na medida em que essas pessoas confundem liberdade com vale tudo, eles são contra o Estado de Direito. Então, no limite, por que o senhor não pode aprender a pilotar, colocar um avião na pista e dizer, eu vou transportar pessoas? O senhor é livre, o passageiro é livre. E por que o senhor não pode achar que é médico de repente? Não, eu conheço medicina, vou exercer a medicina. Se todo mundo é livre para fazer o que quiser, segundo este conceito, que não é greco-romano, não é iluminista, não é liberal, não é bíblico. Se ele não é uma coisa nem outra, se ele não é liberal, moderno, ocidental, de matriz greco-romana, e ele não é bíblico, ele só pode ser uma coisa, filho do demônio. Claro, se não é uma coisa nem outra, foi o diabo que inventou isso. Não foi Hobbes, não foi Locke, não foram os grandes liberais. Então, o Supremo, todas as vezes que é chamado a decidir um tema delicado, ele é alvo dessas agressões. Eu mesmo, nessa semana, posso pedir a música, porque 3 editoriais contra uma decisão minha. Então, 3 eu acho que pode pedir música no Fantástico. E qual é a decisão? É dizer que ninguém pode defender violência contra o seu semelhante. Não é porque eu não queira, é porque é crime. Imaginemos que, num veículo dos senhores, um jornal impresso, alguém quisesse publicar o seguinte anúncio.
assassinem os jornalistas porque eles são mentirosos. Isso é liberdade de expressão? Ou alguém fosse numa entrevista e dissesse o seguinte: devem ser fechados todos os jornais, rádios e televisões do Brasil porque eles mentem. A lei protege isso? E por que em relação à comunidade LGBT pode? Que foi essa decisão que eu disse que um livro jurídico não pode dizer, por exemplo, que pessoas LGBT, QIA+, devem ser demitidos por justa causa. Isso está escrito lá. Não pode dizer que é uma raça maldita que traz doenças à humanidade e que deve ser extirpada da face da Terra. Que lei que protege isso? Em qualquer tempo. E que liberdade é essa? Liberdade para cometer crimes? Isto não tem suporte jurídico. Então, eu diria que hoje exercer uma função judicante no Brasil envolve uma dose, evidentemente, mas, sobretudo, muita calma, muita ponderação. E compreender um pouco que esses barulhos são inerentes à vida democrática, mas que eles não podem prevalecer. As pessoas podem até fazer os barulhos que quiserem, mas eles não podem prevalecer, porque, senão, nós vamos, como disse, voltar àquilo que Hobbes chamava do estado de natureza, a guerra de todos contra todos. E por isso que acho que esse papel do Supremo é imprescindível em todos esses temas, inclusive os atinentes ao mundo do trabalho. Ok? O Brasil tem uma tradição de boa acolhida dos imigrantes. Lembremos que italianos, japoneses, etc., compuseram uma força muito dinâmica na economia brasileira. Ao mesmo tempo, o Brasil tem uma grande comunidade de nacionais em outros países, o que exige a compreensão da reciprocidade. Digo isso por quê? Porque mais recentemente, infelizmente, há muita dificuldade, sobretudo porque, no mais das vezes, são imigrantes pobres, fugindo de mudanças climáticas, por exemplo, ou de guerras. E é preciso, portanto, compreender esse tema com a dimensão que ele tem hoje, por exemplo, no aeroporto de Guarulhos. Permanentemente, no aeroporto de Guarulhos, há lá uma comunidade de imigrantes instalada no aeroporto. Varia o número, dependendo do dia. Mas vem de países asiáticos, eu mesmo lidei com esse problema no Ministério da Justiça, muitos afegãos, por exemplo, e eu me recordo de uma situação que nós providenciamos a acolhida de afegãos que aparecem, fugindo de uma circunstância lá, com vistos concedidos pelo governo brasileiro. E vem, chega no aeroporto, nós estávamos providenciando a acolhida, e um determinado gestor público, cujo nome evidentemente não vem ao caso, me disse assim: ministro, o senhor vai botar no meu estado talibãs, terroristas? Eu digo: não, querido, eles estão fugindo dos talibãs. Eles vieram para o Brasil, porque o talibã está no poder no Afeganistão. Então, às vezes, há um desconhecimento mínimo que gera preconceitos, né? Um desconhecimento grande que gera preconceitos, um conhecimento mínimo que gera esse tipo de distorção. Isso se dá em relação aos haitianos também, muito fortemente. E esse caso que eu aludi
oriundo de São Paulo, que o Supremo decidiu nessa semana, são bolivianos, trabalhando em confecção. Então, de fato, é um tema que ganha primacialidade, envolve políticas públicas de acolhida, acolhida, inserção no mundo do trabalho, enfim, como os brasileiros, nós desejamos que os brasileiros sejam bem tratados em Portugal, em outros países, é claro que nós temos que olhar para essa dimensão humanitária, que corresponde a um ethos nacional de boa acolhida, e, ao mesmo tempo, providenciar a inserção no mundo do trabalho, sabendo das dificuldades. Claro que é um tema especialmente complexo. A imigração venezuelana, por exemplo, ganhou proporções que ninguém imaginava. O Brasil tem, na fronteira com a Venezuela, em Pacaraima, em Roraima, praticamente uma cidade instalada. Uma cidade instalada na fronteira, recebendo todos os dias 100, 200, 300 imigrantes da Venezuela. Então, é um tema realmente que tem contornos novos e, por isso, exige essa compreensão, inclusive na dimensão do mundo do trabalho. Pessoal, muito obrigado, tá? Eu vou ter que atender ali as... Tá cá? Tchau, pessoal. Tchau, até mais. Obrigado.